pessoal, chegamos aqui agora no obelisco. A gente quer mostrar para vocês um ponto seguro que vocês podem fazer foto à vontade, tá? É, o obelisco tá ali, ó. Vocês atravessam a faixa e vem aqui, ó. Tem um posto policial bem aqui que vocês podem estar subindo lá em cima para fazer as fotos com segurança. Porque tem a taxa de furto aqui é muito grande. O pessoal fica marcando com o celular na mão aqui, ó. E o pessoal passa correndo, pega e tchau, cara. Não, não adianta, entendeu? Então, fica a dica aí pra fazer fotos com segurança. Fechar o pacote com ele para ir pro Tigre e passo a palavra para ele fazer o. E aí, gente, tudo bem? Meu nome é Robertinho, sou argentino, mas tenho um coração brasileiro. Eu tenho o corpo de Messi e o coração de Pelé. Então, espero vocês aqui em Buenos Aires, para vocês curtir, para vocês andar, conhecer. Vou te esperar aqui e vou te fazer o melhor preço para vocês fazerem os passeios e o melhor atendimento. Muito obrigado. Obrigado a vocês, espero vocês aqui. Pessoal, conforme vocês viram no vídeo anterior, nós fechamos um pacote com o Robertino, né? E nesse momento a gente está aqui fazendo um passeio de catamarã pelo Rio Tigre. Ele passa pelas diversas ilhas que tem por aqui. Então, assim, é possível ver bastante restaurante, casa, estilo casa de campo. É, fora a vegetação muito típica dessa região, que fica muito bonito, aquele tom alaranjado de outono que normalmente a gente está acostumado a ver em filme, né? Que no Brasil não temos muito isso. Mas aqui é uma vegetação bem típica e é muito bonito ver isso pessoalmente. Então eu vou fazer mais filmagens aí para vocês estarem apreciando também. Valeu! Thank you.
Aqui em frente à Faculdade de Direito de Buenos Aires, lugar espetacularmente bonito, enorme, enorme, e eu não tô conseguindo pensar direito, tá muito frio, tipo, agora tá, a gente acabou de olhar aqui no, na temperatura, tá marcando 13 graus, porém a sensação é de zero. E eu já fiquei até resfriada, já tive que passar na farmácia e comprar um bicho, remedinho. Tá muito frio, você não tem ideia, eu tô com a cara inteira doendo de frio. Então eu sempre gostei, mas ó, pessoal que resolver vir aqui na época de outono, quase virando pra inverno, vem muito bem agasalhado, porque o que dificulta bastante é a questão do vento. O vento é que dá a maior sensação de frio. Então se preparem bem pra vir, quem for vir na época do outono e inverno. I'm so happy, I can't lie, I'm memorized, fighting eyes. I'm so happy, I can't lie.